Para de falar do que nós mais amamos, nós mulheres, sapatos. E quando eles têm preço de outlet, marca bacana, melhor ainda, né? Com certeza. Então vamos falar de Suri Chique e... Quanta coisa linda, hein, Cris? Ai, hoje eu caprichei. Bah, ela capricha sempre, né, gente? Vamos combinar. Não, o que é essa maravilha aqui? Então, essas pedrarias, o preto e branco... Não, ele tá um luxo esse sapato, ficou, não é? Tá, uma joia. É uma joia, né? A preço outlet. Tem melhor. Gente, lembrando que a Suri Chique, você pode entrar no Insta da Suri Chique, pedir pro WhatsApp, ou então marcar um horário com a Cris, dizer a sua numeração, que tu vai até a pessoa, não é, Cris? Isso mesmo. Bom, na linha daquele ali, a gente separou este aqui, que também... Tá belíssimo, belíssimo. Dela, a combinação de cores que o Jorge faz sempre fica delicado, Carmen. Sim, e bem inusitada, não é? O verde com o branco, esse risquinho. Ele tá chiquérrimo. E falando em sapatos ainda, olhem o que é este aqui. Ficou um mimo, um saltinho bem confortável. Bem confortável. Um biquinho fino, as ferragens. Super elegante esse Elegantíssimo, sapato, elegantíssimo. Bom, daí, antes de nós irmos para os baixinhos, nós vamos falar deste coturno, que tá virando uma mania entre as mulheres, o coturno tratorado. Uma febre, porque... uma febre. Pelo conforto, não é, Cris? E sem comprometer o visual, Carmen. Claro. Eu mesma aderi, né? Eu tô bem arrumadinha, mas aderi ao coturno. Eu também aderi ao Suri Chique. Gente, olhem que coturno bonito. E ele fica super bonito, bem como a Cris fez mesmo. De tu jogar com uma peça mais delicada, não é? Dá pra compor vários visuais. Não precisa ser uma cola. Ah, é só esportivo. Nada disso. E conforto, não é, Cris? Sem dúvida. Bom, aqui a preferida entre... O inverno e o sucesso. Não, e olha que legal essa aqui, ó, que ela tem um elástico. Então ela fica bem certinha na perna, não é? E ela não machuca. Algumas clientes reclamam, às vezes, do tornozelo. É. Então como tem esse elástico, ela joga melhor. Mas sabe que a minha que eu tenho, que é Suri Chique, a minha vermelha, também não machuca. Eu uso ela direto. Ai, coisa boa. E ela não boa. Tem elástico. Coisa boa. Eu adoro receber esses feedbacks. Bom, agora nós vamos pros baixos, para aquelas que gostam de uma sapatilha. Vamos combinar, não é, gente? Tem que ter uma sapatilha, não é? Toda mulher tem que ter. Olha que essa aqui, gente, com essa pedraria aqui, super delicada, biquinho fino, que eu acho que dá uma categoria pra sapatilha, não é? Sem dúvida. Olha aqui, ó, gente. Dá pra usar com uma meia calça fio 40, uma saia, vestido. Fica lindo, lindo. Não, e essa aqui, azul com branco. Ah, então. Dizer essa aí. Vai usar inverno e verão, com certeza. Inverno e verão. Não, isso aqui com pé bronzeado, vamos combinar, né? Fica luxo. Eu, olha, Cris, eu sou uma apaixonada por xadrez, sabia? Esse em particular, e olha esse aqui como tá bonito. Não, esse aqui tá muito fino, com esse detalhe em verniz. E essa ferragem aqui, bárbaro. Tu arrasou, né? Ai, muito obrigada. Pois é. E vocês estão esperando o quê pra comprar essas marcas maravilhosas? Da Suri Chique. Gente, é só ligar, a Cris vai até você. A Cris, muitos, ela tem várias numerações, alguns nem tanto, porque é um outlet, não é, Cris? Sem dúvida, não. E às vezes eu tenho a grade, mas eu acabo vendendo, aí eu já fico com pouca coisinha. E chega e vende, Carmen, é muito rápido. E se não tiver, é só encomendar. É só encomendar que a Cris consegue em uma semana. Isso, em torno de 10, 12 dias. Chega antes, mas eu prefiro passar o prazo máximo para não decepcionar cliente nenhuma. É isso aí, ó. Telefone aqui no GC, contatos da Suri Chique. Não esqueçam de seguir a Suri Chique no Insta para saber tudo que a Cris recebe. E ó, vamos fechar a matéria então com essas maravilhas aqui que estão na mesa.